O Café com TV com as principais notícias do agronegócio já está de volta. E vamos direto para a consultoria da semana no quadro Cuidando do Cafezal. Olá para você que nos acompanha no Café com TV. No caso de hoje, vou falar especificamente com um produtor de soja que vai receber dicas do nosso especialista da Geagro, PC, que já está aqui. A gente vai avaliar a soja. O que é preciso nesse momento? Então, a gente percebe que o capricho e o zelo do produtor, né? Uma lavoura com excelente estabelecimento, uma bela plantabilidade, né? Então, a semente aqui está com 15 dias da emergência, né, da soja. Então, a gente observa aqui o seguinte, a lavoura já está de primeiro para segundo trifólio. Então, a parte mais importante é o produtor visitar agora para saber como que está a nodulação. Se essas plantas já estão mostrando os nódulos aqui, porque são as bactérias que fixam nitrogênio, né, atmosférico, e vão assim garantir, né, todo o fornecimento de nitrogênio durante todo o ciclo. Ele deve fazer entre o primeiro e o segundo trifólio, porque caso ele tenha alguma pouca nodulação, ele ainda consegue, através de pulverizações, né, fornecer o inoculante e tentar assim que essas plantas fiquem inoculadas e desenvolvam esses nódulos, né? Então, a gente está com uma lavoura aqui de 15 dias, né, de emergência. Foi feita em cima de uma palhada de trigo, né? Muito bem manejada. A gente vê aqui que tem poucas plantas aqui de trigo, que, né, germinaram aqui, que ficaram, né, após a colheita do trigo. Que deu essa garantia dessa boa plantabilidade. Então, a gente recomenda o primeiro manejo aqui de herbicida com plantas em torno do terceiro trifólio. Por quê? Tem herbicidas que podem afetar o desenvolvimento desses nódulos, como a gente falou. Então, o nódulo é o que vai dar o sustentação, fornecer nitrogênio para a planta. Se eu tenho algum produto que vai inibir o desenvolvimento desse nódulo, com certeza já começa a afetar a minha produtividade. Atenção também, o produtor a cada semana ou 10 dias no máximo visitar as lavouras, né? E assim levantar o quê? A primeira ocorrência de alguns besouros que podem fazer lesão na folha, destruindo a área foliar. Se eu destruo a área foliar, eu começo a perder o quê? Desenvolvimento dessa planta. Eu fiz a parte de herbicida, eu posso associar junto um inseticida se caso for necessário. Com a lavoura aí, em torno de 5 ou 6 trifólios, eu já vou fazer a primeira entrada de fungicida. Aqui a gente vai trabalhar com o Scoreflex a 150 ml. Para quê? Para evitar que já comece a ter nas folhas do bacheiro aqui da soja, ter algumas doenças, principalmente mancha parda, que é a septória, que é a primeira doença que aparece. Eu fazendo esse manejo com o Scoreflex, em V6, no máximo V7, vou associar também já o manejo nutricional. Cada produtor vai ter o seu, já posso acrescentar junto. Atenção muito grande é para manchas foliares, né? O mofo branco e a ferrugem, que são as principais doenças aí, né, da soja. Atenção muito grande quando eu fazer a primeira aplicação aqui, pode ser de Alade ou de Mitrion, que são os fungicidas da Singenta, antes do pré-fechamento, porque eu consigo proteger as folhas do bacheiro, né? E não ter perda das folhas do bacheiro e assim evitar que a doença se instale. Porque se eu esperar a soja fechar para eu aplicar o fungicida, eu vou ter dificuldade desse produto penetrar nas partes mais baixas da soja, né? Então, eu tenho dois critérios para usar. Ou eu faço antes da soja fechar, ou a primeira flor que aparecer, que aí a planta, ela já passou do vegetativo indo para o reprodutivo. Nesse momento também, eu posso usar aqui alguns multissítios, que a gente chama fungicidas multissítios, que a gente tem o clorotolonil, que vai ajudar bastante nas manchas, né, foliares, ajudando o fungicida aqui
ter mais eficiência também. Certo, PC. E olha, o produtor dessa área está de parabéns, porque realmente é muito caprichoso, a área toda limpinha aqui, não tem mato competição, realmente vai ter uma alta produtividade assim que estiver pronto para fazer a colheita, né? Obrigado, PC, obrigado a você que nos assistiu, até a próxima semana. Cuidando do Cafezal, oferecimento Geagro 30 anos de história, agora em novas cidades do sul de Minas.